Eu nasci e me criei aqui, tenho 65 anos. Daqui eu sei de um pouco das coisas, né? Meu nome é Valdira, sou a liderança daqui da aldeia Taguari de Munguba. Nasci e me criei aqui, junto com meus familiares. Hoje nós estamos aqui ocupando uma área, que esta área, toda a vida, ela foi ocupada pelos meus antepassados. Quantos anos tu tem, Valdira? Estou com 65 anos de idade. Me lembro muito bem dos meus avôs que morou aí, do outro lado do açude. Daqui eu já plantei aqui, eu já colhi, aí a gente plantou de novo. Toda vez que a gente plantou, a gente tinha prejuízo, porque esses gados sempre foram soltos. Aí comia as plantas da gente, a gente ia reclamar. Sempre parecia a gente para dizer que isso aqui não era para plantar, isso aqui era de convivência dos gados, essas coisas. Aí a gente, o pessoal fazia medo, a gente tinha medo, né, naquele tempo. Aqui eu já colhei daqui arroz, que aquele, a partir dali da parede do açude para lá, aquilo ali tudo era só arroz. Pra cá era só feijão. Qual era o feijão que a gente plantava? Feijão 40 dias. Que é bastante por dia. Porque aqui a gente tinha que plantar essas coisas rápido, devido do inverno, quando vinha, enchia, acabava com tudo. Teve muita gente que acabou perdendo muito arroz, feijão, essas coisas de água. E até então, antes era bom, porque sempre a gente viveu daqui. Mas quando foi aparecendo esse povo que era mandar, porque que a gente conhecia aqui, que morava aqui, que tem o colo lá embaixo, era a finada Mariquinha. E o esposo dela, que era o coronel Roriz. Eles nunca disseram nada com a gente, porque a gente plantava. Porque até então, um filho deles também plantava, né? Mandava o pessoal plantar para trabalhar para eles, que eram soldados. Aí eles nunca disseram nada com a gente. Aqui a dona Zuleide, o senhor Djalma também, eles nunca disseram nada. Daqui também, a gente tinha também o tempero da gente, que era o peixe, porque era a área preservada. Aqui eles mesmos pescavam. Eles mesmo davam os peixes, a gente dava de bolsa de trair a gente. Aí era muito bom que eles davam essa porcinha a gente para ajudar a gente. O meu pai é rei do mar. O meu pai é rei da terra. O meu pai é rei do mar. O meu pai.
Eu...